E coloque o seu alarme, porque se você faltar amanhã eu vou te virar do avesso, viu? Pode deixar, mãe. Ainda bem que eu dormi cedo. E aí, Oli, toca aquela lá pra animar a aula. Demorou. Ainda bem que você acordou cedo e veio pra aula, mano. Sim, sim. Eu acordo cedo, cara. Vai, professor!